vocês pediram e eu tô aqui para falar do nosso super lançamento da Acmos, este produto incrível aqui, ó, Young 4K, nosso colágeno hidrolisado, nosso drink da beleza, que tem componentes maravilhosos, resultados em 4 semanas, e eu vou falar dos componentes e dos benefícios aqui para vocês. Eu sou a Marcela Rosin, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui do nosso canal Território de Sucesso. E se você quer saber tudo sobre esse nosso lançamento incrível, então vem comigo que eu te mostro. Então, gente, para introduzir a importância do colágeno no nosso dia a dia, a gente tem que entender que o envelhecimento da pele ele é algo inevitável, né? Infelizmente. A pele ela é o maior órgão do corpo humano e funciona como se fosse uma barreira. É ela que recebe todas as impurezas e também a poluição do dia a dia. Além disso, com o passar dos anos, o nosso organismo ele para, né? Ele começa a diminuir cada vez mais a produção de colágeno, principalmente em relação à pele, às unhas e o cabelo. Dessa forma, a nossa pele perde hidratação, o brilho, a elasticidade e também a firmeza. E é assim que surgem, né, aquelas temidas rugas e as demais marcas no nosso rosto e também a flacidez. Os cabelos e as unhas eles passam por esse mesmo processo, ficando então opacos e sem força. Mas e se eu te disser que tem uma maneira de você driblar todos esses fatores para se sentir sempre linda, jovem aí por muitos anos? Pois é, a Acmos ela desenvolveu um drink da beleza. Esse é um produto para quem busca rejuvenescimento, sensação de cuidado e harmonização facial. E claro, uma pele em alta definição. Para tudo isso, a gente te apresenta o Young 4K. Ele é um suplemento alimentar à base de colágeno hidrolisado. Mas não é qualquer colágeno, é o colágeno Verisol. E ele também contém aminoácidos e minerais na fórmula. Ele é perfeito para hidratar e cuidar da sua pele, das unhas e dos cabelos. E também para garantir a sua autoestima e trazer a sua beleza de dentro para fora, independente da fase da vida. Esse colágeno Verisol ele foi fabricado por uma empresa alemã chamada Gelita. E essa empresa ela realizou duas pesquisas científicas com o colágeno do tipo 1. O primeiro estudo científico ele foi realizado com 69 mulheres entre 35 e 55 anos de idade. E mostrou, gente, que a suplementação com o Verisol contribuiu para um aumento de até 15% da elasticidade da pele em comparação com um tratamento realizado com produto sem colágeno. Olha isso, né? Muita diferença. Os resultados eles foram visíveis em apenas 4 semanas e eles permaneceram após 8 semanas. Já uma segunda pesquisa, um segundo estudo científico, ele foi realizado com mais de 100 mulheres de aproximadamente aí 55 anos de idade. Esse estudo ele comprovou que em apenas 4 semanas, a ingestão diária de 2,5 gramas de Verisol contribuiu também para uma redução significativa da profundidade das rugas. Gente, lembrando que a cada dose do nosso Young 4K, a gente vai ter 3 gramas de colágeno Verisol, ou seja, quantidade superior àquela utilizada nos testes e a maior concentração de colágeno Verisol do segmento do mercado. Muito bom, né? E para a gente entender os diferenciais do nosso drink da beleza, vamos explorar cada um dos ingredientes da fórmula, tá? O principal ingrediente, claro, é o nosso colágeno hidrolisado Verisol. Gente, o colágeno ele é indicado, então, para promover a elasticidade e a firmeza da pele, fortalecendo as unhas, os cabelos e prevenindo o envelhecimento, tá? Esse Verisol ele é composto por peptídeos bioativos de colágeno, que foram especialmente desenvolvidos para manutenção da beleza da pele e é totalmente livre de gordura, colesterol ou carboidratos, tá? É muito facilmente absorvido pelo organismo e a ingestão diária estimula o próprio metabolismo do colágeno da pele, ao invés de apenas alcançar aí as camadas externas, tá? Os resultados eles são observados de dentro para fora. Além do colágeno, a gente também tem na fórmula metionina, que é um aminoácido que ele não é produzido pelo corpo, tá? Então ele precisa ser consumido através de alimentos ou suplementação. Mas nenhum alimento apresenta uma grande concentração de metionina, então por isso que os suplementos aí são fundamentais. Ela contém enxofre, que é uma substância necessária para que se produza a glutationa, gente, nome diferente, né? Mas esse componente, ele é um antioxidante natural mais presente no corpo humano,
que ajuda na eliminação de toxinas, cria tecidos saudáveis e melhora a saúde cardiovascular. Também é capaz de auxiliar no crescimento saudável dos cabelos, já que é um aminoácido necessário para a formação das cadeias moleculares dos cabelos e da pele, e de ampliar também a irrigação do sangue nos folículos pilosos lá no nosso couro cabeludo, resultando em fios cada vez mais nutridos, tá? A cisteína, gente, qual que é o papel dela aqui no nosso drink da beleza? Ela também é um aminoácido que tem aí função antioxidante e detoxificante, e é responsável por promover um crescimento saudável e também nutrir os fios de cabelo. É capaz de auxiliar na formação de queratina, que aí todo mundo sabe, né? Que é uma substância que dá beleza e força à pele, para os cabelos e também para as unhas. E não para por aí, gente. A fórmula também é enriquecida com vitaminas e minerais. Os cabelos e as unhas, eles não são só um aspecto importante na aparência, mas eles refletem o estado nutricional do nosso organismo. Ou seja, um organismo bem nutrido, com vitaminas, minerais essenciais, devolve aos cabelos e unhas mais vida, beleza e força. Eles são constituídos por diversas vitaminas e minerais. O Yong 4K, ele é elaborado com as quantidades precisas dessas substâncias, tá? A vitamina B13, ela contribui para a manutenção da pele e das mucosas e também para o crescimento dos cabelos. A vitamina B12, que ajuda na formação de células vermelhas no sangue e também no bom funcionamento do sistema imune, olha só que importante. E essa vitamina, em combinação com ácido fólico, auxilia na pigmentação da pele. A falta da B12, gente, favorece o aparecimento dos cabelos brancos, que é um pesadelo aí para muita gente. A vitamina C, ela é essencial para a síntese do colágeno e também para a formação das ligações entre as fibras de queratina. A deficiência de vitamina C causa enfraquecimento grave dos cabelos, além da alteração na cor e no formato das unhas, deixando elas fracas e quebradiças. A vitamina B5, gente, é uma das vitaminas mais conhecidas para a manutenção da saúde capilar. Ela é capaz de impedir a queda dos cabelos. Auxilia no crescimento adequado e na pigmentação, também evitando os fios brancos. O zinco, ele é um elemento que contribui para a síntese do nosso colágeno. Assim como a metionina, a gente falou que ela precisa ser ingerida, né, por algum alimento ou suplemento, porque o nosso corpo não produz. Mas a falta de zinco no organismo, ele pode causar perda de cabelos e aparecimento dos fios brancos, além da deformação nas unhas. E o ferro, gente, que auxilia no funcionamento do sistema imune também, olha que importante, né? E na formação de células vermelhas no sangue, além de estar envolvido também na síntese do colágeno. A deficiência de ferro, ela causa fraqueza e queda nos cabelos, além de alterações na pele e deformidade nas unhas. Depois de tantos benefícios, qualidades e diferenciais, só resta saber como consumir esse drink, né? Então, é só dissolver o conteúdo de um dosador, que dá aproximadamente 8 gramas, em 250 ml de água fria. Misturar bem e consumir imediatamente uma vez ao dia. E você vai ter aí garantida a sua beleza e a sua autoestima por muito mais tempo. Sensacional, né? Eu já estou usando todos os dias, não quero mais ficar sem. Já comprei aí para durar o mês todo, tá? É um produto realmente que promete resultados incríveis. A gente vai acompanhar aí nas próximas 4 semanas o Brasil inteiro já falando dos resultados que já conseguiram visualizar desse colágeno aqui. E você não quer ficar de fora, né? Então já começa hoje mesmo a tomar o seu Yang 4K. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo aqui do vídeo. Coloquem seus comentários aqui pra gente acompanhar. Dê dicas também de vídeos, de conteúdos que você gostaria de ver aqui no canal. Não deixe de se inscrever, deixa o seu like. Um beijo e até o próximo vídeo.